começando, a Rede de Leitura Inclusiva é um projeto da Fundação Dorina Noville, que está dividido, né, organizado nos seus GTs, em vários GTs, e nós já temos a proposta de abrir a temática, o assunto, para outros grupos, né? Então, agradecemos muito a presença aí dos colegas intérpretes de sinais e também dos amigos surdos que estão aí para contribuir com o trabalho. E desde já queremos fazer o convite para que estejam sempre conosco, né? Se possível, deixem os e-mails para que a gente possa incluir no nosso grupo, né? Nós temos um grupo no Google Groups e por ali a gente costuma, né, fazer as comunicações e organizar os trabalhos. Bom, gente, na nossa abertura, a gente fez uma proposta, como vocês podem ver na programação, de fazer uma breve apresentação da moderação aqui do GT Centro RS. E depois temos também, então, a fala da colega da Perla, que é a representante da Fundação Dorina Noville. Ela veio ontem lá de São Paulo, então, da Fundação, para participar aqui conosco, fazer uma fala e uma orientação para nós. E estamos juntos também nesse evento com o Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência e também com a Frente Parlamentar da Pessoa com Deficiência, ao qual o presidente é o Ademar, que está aqui ao meu lado, que é o presidente, né, da Frente Parlamentar em Defesa da Pessoa com Deficiência. Então, no que se refere a instituições, a órgãos de defesa, Santa Maria está bem organizada. O que falta ainda é a gente conseguir colocar essa organização, essas instituições todas, a produzirem mais resultados na prática, né? E eu, como pessoa com deficiência, me sinto à vontade para dizer isso, né? Porque a gente no dia a dia vive as dificuldades que ainda existem e que não são particulares aqui de Santa Maria, todo mundo sabe, né? O Brasil inteiro tem essas dificuldades de acessibilidade, muitas delas, inclusive, ainda em construção, né? Então, e além disso, é importante dizer que não basta nós termos entidades, órgãos, se cada um de nós não fizer parte e ajudar nesse movimento, porque na hora que eu precisar de ajuda para atravessar uma rua, ou bater num poste, ou não colocar o carro estacionado em cima de uma calçada, não é a prefeitura, não é a frente, não é o conselho, não são entidades, mas sim são pessoas que estão ali por trás, né? Então, gente, para darmos início, eu vou fazer uma breve apresentação, assim, uma breve fala em relação ao trabalho de leitura inclusiva, né, para dar alguns exemplos relacionados à pessoa com deficiência e à Coordenadoria de Ações Educacionais. Então, como moderador, né, e como servidor da UFSM, que trabalha lá no, na coordenadoria, a gente faz essa fala. Nós temos algumas atividades principais de leitura inclusiva na universidade. O acervo de livros em braille e de livros falados na Biblioteca Central, o trabalho de digitalização de textos para os estudantes com deficiência. Então, todos os estudantes que precisam de materiais de textos adaptados, eles pedem para a coordenadoria, nós adaptamos o texto. O trabalho das tradutoras e dos tradutores e intérpretes de sinais da universidade, temos alguns colegas aqui que traduzem, então, a língua portuguesa para Libras, para que os estudantes surdos possam interagir, né, comunicar-se, entender e comunicar-se. E nós temos também, assim, a produção, a impressão de textos em braille, lá no, na coordenadoria, que é um trabalho que eu também faço, e estamos implementando a adaptação de imagens e gráficos, né, imagens como um todo, mapas, gráficos, tabelas, em relevo e contraste de cores para pessoas com deficiência visual. Pessoal, essas são algumas possibilidades de leitura inclusiva. Há tantas outras, a gente já falou no primeiro encontro, por exemplo, sobre as embalagens dos alimentos, né? Fundamental nós termos embalagens de alimentos que tenham a transcrição em
em braille, a letra ampliada, né, para que a gente possa entender, que as pessoas saibam Libras no nosso comércio, né, para também poder atender o público surdo. Enfim, há uma série quase que infinita de leituras inclusivas, né, na sociedade. Para tentar, sim, aproximar um pouco, como a Pérola já falou, nós temos alguns materiais aqui numa mesa. Por favor, depois a gente vai passar, que o pessoal não tenha medo de tentar escrever em braille, tentar ler aí alguma coisa em braille, né? Também temos ali um jogo de dominó, que é uma forma de comunicação, né, de lazer, e alguns outros materiais que, né, às vezes a gente imagina, nossa, deve ser um negócio muito estranho, nunca vi, então aqui é a oportunidade para todo mundo ver. Eu vou quebrar o protocolo, assim, rapidamente, antes de passar a palavra para a Cristina, e já dando, então, as boas-vindas e agradecendo a presença de todos, de passar a palavra, então, rapidamente, a Demar também, como presidente da Frente Parlamentar. E eu acho que, no âmbito municipal, é interessante nós termos uma fala dele também, no sentido do que a Frente Parlamentar e o município podem fazer para que a leitura inclusiva seja uma realidade no município. E eu até dou um exemplo de domingo, nós tivemos uma excelente abertura da Semana Municipal da Pessoa com Deficiência, ali na Praça Saldanha Marinho, mas me chamou a atenção que nós tínhamos o ônibus da leitura, e eu levei alguns livros em braille, e o pessoal ficou assim entusiasmado com o livro em braille. Comentei, inclusive, ontem com a Perla, que para nós já é tão comum, nós, braille faz parte do nosso dia a dia, a gente imagina, nossa, todo mundo já deve estar cansado de ouvir falar em braille. E o pessoal no ônibus ficou surpreso. E há, assim, uma distribuição bem interessante de livros em braille, então nem é necessário, muitas vezes, o investimento, mas sim depende, assim dizendo, o conhecimento para que se possa montar acervos em braille nas bibliotecas, nas escolas e assim por diante, entre outras comunicações também. Então, passo a palavra para o Ademar e agradeço já mais uma vez a presença de todos. Obrigado, Christian, pelas tuas palavras. Eu costumo dizer que o Christian perdeu a visão e não é só essa a deficiência dele, porque a deficiência outra dele é o coração grande e essa vontade que tem de trabalho, não só pela deficiência de visão, né, que é a deficiência dele, mas todas as deficiências. Fui questionado, Christian, lá na praça, por eu ter abraçado essa causa e o meu filho ser autista, que eu defenderia só os autistas. Frente Parlamentar em Defesa da Pessoa com Deficiência para defender a todas as deficiências. Buscar políticas públicas para o deficiente. Toda a forma de inclusão, não só na leitura, viu, Crescio, mas todas, né, para os auditivos, para os cegos, para os cadeirantes, para os autistas, né, que agora está na lei que o autista também é considerado deficiente. E o que me inspirou a criar essa frente parlamentar foi o meu filho Henrique, que é um orgulho para mim e é o combustível do meu trabalho. Tem gente que diz que se faz politicagem. Eu digo que eu faço uma política justa em buscar um amparo a estas pessoas que às vezes sofrem discriminação, né? Passei muito por isso nas escolas com meu filho, onde sofria bullying, né? E a gente já criou também um projeto municipal aqui de combate ao bullying nas escolas municipais. E a frente veio para ser um elo de ligação entre as pessoas com deficiência e o poder legislativo e executivo. Então, a gente, mais uma vez, Cristiano, dá os parabéns para o Conselho Municipal, a qual a frente tem orgulho, posso dizer, em nome de todos os parlamentares que fazem parte da frente parlamentar, que ela tem orgulho de ter feito esse elo de ligação aonde tu pudeste assumir esse conselho tão importante da nossa cidade,
mas que devido à burocracia estava adormecido, né? E nós conseguimos fazer sair do papel e fazer esse elo de ligação junto com a tua pessoa, que não é santamariense, né, Cleiton? Tu veio de fora, mas tu veio nos ensinar aqui em Santa Maria a fazer esse trabalho maravilhoso com todas estas pessoas. Então, mais uma vez, em nome da Frente Parlamentar, em nome desta casa, do poder do todo, em nome do presidente Luiz Carlos Forte, nós damos os parabéns ao Cleiton e a todos aqueles que o ajudam, e deixando sempre essa casa de portas abertas. E eu faço um pedido a todos, senhores e senhoras, que, bem como falado aqui, nós estamos num pequeno número, né? Mas o que importa é a qualidade de quem está aqui, não a quantidade. Vieram aqui as pessoas que têm interesse no assunto, e eu vou fazer um pedido, Cleiton, se me permite, que foi distribuído o folder da terceira semana municipal da pessoa com deficiência e da quarta semana municipal da educação infantil. Quem puder ajudar a divulgar aí, hoje nós temos uma ferramenta muito boa, que é gratuita, né, que é as nossas redes sociais, nossos Facebooks, nossos WhatsApp, aí que a gente possa divulgar e que nós tenhamos tantos quantos tivemos lá na Praça Saldanha Marinho no domingo, que foi um motivo de orgulho para este vereador ver aquela praça lotada, Cleiton, e as pessoas engajadas nessa luta. Então fica nosso abraço. Eu comuniquei ao Cleiton que eu não tenho como participar a tarde inteira, a nossa agenda está bem corrida, mas eu fiz questão de vir aqui na abertura, deixar o nosso abraço, o nosso carinho, e sempre nos colocando à disposição. Tá? Um bom encontro para vocês, e nos ajude a divulgar esta semana, que ela é muito importante para a sociedade santamariense ver que tem alguém batalhando por vocês. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Obrigado. Aí. Então. Posso falar? Tá. Isso. Então, pessoal, passamos então agora a palavra à colega moderadora do GT, a Cristina, que está lá na plateia. Cristina, por favor, a palavra é tua. Obrigado. Ah, sim. Apresentação do projeto, então, Retalhos de Memória. Até a Cristina coordena esse projeto. Quem não conhece, é o projeto da Universidade do Arquivo Geral, Departamento de Arquivo Geral, que ela vai apresentar, e que é um projeto que contempla acessibilidade comunicacional. Oi. Eu vou lá então, tá. Obrigado. Eu vou desligar o microfone aqui. Aqui sim. Esse botão. Tá bom. Tá desligado agora. Deu? Boa tarde a todos. Meu nome é Cristina Strochen dos Santos, eu sou arquivista do Departamento de Arquivo Geral da Universidade Federal de Santa Maria, e estou aqui para, além de ajudar a coordenar o evento com o Cristian, mas o Cristian já disse tudo sobre a moderação, não sobrou nada para mim falar, então vou passar direto à apresentação do projeto. Sim? Desculpa, eu estava lá, é que eu busquei o microfone e vim para cá, perdão. Pessoal, então, eu vou apresentar sobre o projeto Retalhos da Memória de Santa Maria. Vou contar um pouquinho da história desse projeto. Eu fui arquivista da Universidade de Juí durante 16 anos, e na Universidade de Juí, o arquivo universitário, ele fica
no mesmo prédio que o museu, que tem um museu antropológico lá na universidade, Museu Antropológico Diretor Pestana. O que, que acontece? Acontece que durante 16 anos eu trabalhei fazendo muito isso. Vamos dizer assim, trazendo o público para dentro do arquivo, porque eu considero isso uma coisa muito importante. Eu acredito, como profissional arquivista, já há 22 anos atuando, que os arquivos não devem ser caixinhas pretas chaveadas. Que se nós estamos estudando toda a teoria arquivística, organizando esses arquivos, é porque a gente quer que as pessoas usem os arquivos, que os pesquisadores venham até nós. Então, faz 6 anos que eu sou arquivista da universidade e há 2 anos eu assumi o arquivo fotográfico da universidade. O ambiente, agora depois já vai aparecer, pode passar para a próxima. Deixa na primeira que eu vou perla historiar primeiro e depois a gente vai, passo só os dados. Então, olha só, o arquivo fotográfico da Universidade Federal de Santa Maria, ele é constituído de negativos flexíveis, 85 mil negativos flexíveis, de 1958 a 2002. Como a universidade começou em 1960, então vocês já estão sabendo que esses negativos têm imagens, têm registros de eventos da história de Santa Maria, não só da Universidade Federal de Santa Maria. O que, que acontece? Existe um projeto em que esses negativos todos estão sendo digitalizados para que vocês, pesquisadores, tenham acesso a eles. No entanto, isso é um processo bastante demorado. Então, por isso, surgiu a ideia desse projeto que eu vou apresentar agora para vocês, que é o projeto Retalhos da Memória de Santa Maria. Qual o objetivo desse projeto? O primeiro objetivo dele foi justamente mostrar, não só para a comunidade acadêmica, mas para toda a comunidade santamariense e outras pessoas, pesquisadores em potencial que queiram usar, que usem esse arquivo e que existe esse acervo fotográfico de 85 mil imagens. Eu sempre faço uma brincadeira, quem é da universidade vai saber bem o que eu estou falando. Existe uma fotografia do Mariano da Rocha, que é o reitor fundador da universidade, descendo do avião quando ele veio de Brasília, quando ele conseguiu fazer lá toda a questão da institucionalização da universidade, ele desce do avião de braços abertos. Então, eu brinco sempre com as pessoas, quantas vezes você já viu essa foto? Olha, geralmente é difícil que alguém me responda que viu menos de 5 vezes já essa foto. Então, sempre a mesma fotografia, se nós temos 85 mil imagens. Tá? Então, essa é a ideia, fazer a difusão desse acervo fotográfico institucional. Lembrem-se que, naquela época, existia um fotógrafo que fazia as fotos de toda a instituição. Então, nós pensamos o projeto. Acadêmicos dos cursos de arquivologia, história e jornalismo. Vejam bem, a maioria deles são voluntários. Temos apenas um bolsista no projeto, que recebe uma bolsa de R$250. Esses acadêmicos produzem, então, os textos. Eles escolhem a fotografia ao gosto deles e produzem um texto sobre essa fotografia. No início, tínhamos um texto maior, de 27 linhas, e agora nós diminuímos esse texto para 10 linhas. Para dar um andamento melhor ao projeto, também para ajudar a questão das libras e outras coisas que estavam meio que truncadas. Bom, esse pôster semanal é publicado na página do DAG, tá? DAG, Departamento de Arquivo Geral. Então, se vocês colocarem lá na internet, DAG/retalhos, é isso, Mike? Isso, DAG, DAG/projeto-retalhos, vocês vão achar o projeto. Então, toda terça-feira, a gente publica esse pôster, que é um pôster em JPEG, e, além disso, há um calendário impresso que é distribuído em todas as unidades da universidade e 2 campus, Silveira Martins e Frederico Westphalen. Bom, quando a gente colocou no ar o primeiro, esse moço que está fotografando, que vocês viram antes ali, que estava fotografando, que está fazendo arquivologia agora, que era bolsista do arquivo fotográfico da universidade, ele é também educador especial. Aí eu disse para ele assim, agora, e acessibilidade?
E aí a gente teve muitas ideias. Então, nós procuramos o Núcleo de Acessibilidade e aí nós fizemos uma reunião. A Silvia Pavão, que é a coordenadora do Núcleo, e depois o Christian, que participou também, e colocamos a nossa ideia para eles. E aí vieram os produtos que eu vou mostrar logo em seguida para vocês, que são dois. Tradutores e intérpretes de sinais, que fazem as libras, traduzem, então, fazem os vídeos que são editados depois e que também ficam na página, e a questão da audiodescrição das fotografias. Mostrando aí, então, o acervo, né? Mostrando que não é só da universidade, também de Santa Maria. Olha só, um ano de projeto. Dia 5 de julho, o projeto fez um ano. Até aquele momento, nós tínhamos 46 artigos produzidos, 55 fotografias divulgadas, 36 vídeos em libras editados, 22 fotografias com audiodescrição, 16 calendários impressos, esse que eu disse, distribuído nas unidades, e, até naquele momento, um aumento de 85% nas pesquisas das fotos. Divulgação na mídia impressa, divulgação na TV em rede estadual. Então, eu acho que em um ano de projeto foi bem válido o que a gente conseguiu fazer. Pode passar, Perla? Olha só, essa é a cara do pôster em JPEG. Então, ele tem uma moldura, que é sempre igual, tá? Onde aparece lá em cima o nome do projeto e abaixo a marca do Departamento de Arquivo Geral. Essa moldura tem, é como se fosse uma moldura de espelho. Bem embaixo, à direita, tem uma ampulheta do tempo. Essa é a moldura em tons marrom e verde, que está sempre igual. O que vai mudar, então, é o recheio interno, a fotografia e o texto. Então, essa que vocês estão vendo na tela agora é uma foto do Jardim Botânico da Universidade, onde aparecem crianças e adultos plantando uma árvore, é a inauguração do Jardim Botânico. Tem a legenda da foto abaixo, E o texto, e bem na borda inferior, aparece, então, o nome do autor. No caso, está muito ruim a imagem, mas acho que é Wagner Fabris, é isso? É o Wagner, é? Que é um acadêmico do curso de História, quinto semestre. A próxima imagem agora, nesse mesmo molde da anterior, só que agora vai ser transporte na UFSM, sempre no mesmo formato. Tá? O texto, a fotografia, e aí embaixo tem o nome da pessoa que produziu o texto. Os calouros e o trote, aparece uma fotografia de uma dentadura gigante com uma moça dentro, que era a rainha dos calouros da odontologia, que era um desfile que era feito na Rio Branco? Na Rio Branco, né? Na Rio Branco dos calouros. Agora a próxima é a Orquestra Sinfônica de Santa Maria, 50 anos de esplendor musical. A nossa orquestra fez 50 anos. Então, vocês podem ver que é a gosto dos alunos a escolha das fotos. E muitas vezes acontece que a gente escolhe a fotografia e a gente não consegue informações para escrever sobre ela e a gente tem que escolher outra foto. A primeira reitoria da UFSM... Para quem sabe, conhece o campo, sabe que é aquela casinha pequenininha de madeira, que poucas pessoas sabem, que ali foi a primeira reitoria da universidade. Escola de Enfermagem Nossa Senhora Medianeira. Aparece uma turma de, acho que mais de 30 alunos de enfermagem, todas elas com aquela roupinha branca, característica que usava antigamente. E essa foto, esse texto é meu, e essa foto foi uma foto que me chamou a atenção desde que eu cheguei no arquivo. Mas eu penei para conseguir colocar ela no projeto, porque eu não conseguia informações sobre ela. Essa escola aí é anterior à universidade, e depois ela foi, no caso, a precursora da escola de enfermagem da... Qual é a universidade, Marcos? Da FIC, desculpa, fugiu, lapso de memória, perdão. Agora temos um moço, cadê ele? Está lá fora, ó, lá na porta, o Nelson,
que é o colega dessas meninas, que daqui a pouco ele vai estar aí à frente de vocês, traduzindo para vocês. O Nelson, que entrou no projeto. Esse aí é um vídeo que, na época, ainda estava no YouTube, tá? Que são as libras que são feitas. Esse texto que está aparecendo aí é o da radioastronomia. A Silvia... Silvia, cadê você? Está lá em cima, ó. A Silvia, então, esses dois tradutores e intérpretes de Libras, tios, como eu aprendi a chamar eles, né? Mas às vezes eu digo tios, ninguém sabe o que é tios, são, então, voluntários do Projeto Retalhos, trabalham conosco fazendo essa conversão para Libras. Agora aqui um exemplo de audiodescrição de fotografias, a mesma fotografia que apareceu antes, que era a fotografia do... Não, desculpa, me enganei. Essa aqui é outra, é do bosque, mas é outra. Descerramento da placa sobre o plantio de árvores no bosque em 1977. Aí está o texto da audiodescrição da fotografia. Eu vou me permitir fazer uma observação aqui, Christian, sobre a reunião. Tu lembra da história da placa? Uhum. Essa foto, quando a gente fez a audiodescrição, eles enviaram para mim, aí foi, a comissão fez a audiodescrição, o consultor cego fez a revisão, tudo como manda o figurino. Aí, quando a audiodescrição chegou em mim, eu li, e aí eu tive que mandar um e-mail, né, Christian? Tive que brigar, disse assim, espera aí um pouquinho. Faltou o essencial da fotografia, que é uma placa de madeira. Porque esse descerramento da placa, a placa ela está afixada numa moldura de madeira enorme, que está bem no centro da fotografia. E aí, no final das contas, isso não estava constando na audiodescrição. E aí a gente conversou, isso, né, Christian? A comissão, nós conversamos, e realmente aí se chegou a consenso que isso precisava constar na audiodescrição. A nós não parecia, a nós videntes não parecia um detalhe aparecer, porque a peça principal da fotografia, o primeiro plano da fotografia, era isso. A placa aparece, assim, não se consegue ler o que está escrito na placa, mas se percebe que a placa está afixada nessa moldura de madeira. Esse que foi o tal do entrave, né, Christian? Isso. Aqui tem aparecendo uma foto da bolsista colocando o calendário impresso nos murais. Então, aí aparecem todos os centros da universidade, CCNE, CCR, CAL, CCS, CE, CEFT, CCSH, CT. Agora vou matar a intérprete. Falei rápido demais todas as siglas. O Nelson já está me fazendo sinal ali, ó, de cara de brabo. Tá, pessoal, mas enfim, todas as unidades da universidade, tá? Todos os centros da universidade onde está fixado o calendário. Aí tem uma fotografia mostrando a capa do caderno Mix do Jornal Diário de Santa Maria de 12 de dezembro de 2015. O nome da reportagem foi Um Salto no Passado. Essa fotografia em preto e branco de uma moça saltando, que vocês estão vendo, ela é do acervo fotográfico e quem escolheu a fotografia para fazer a capa do diário foi o próprio jornalista. Ele escolheu essas fotos que a gente já digitalizou, elas estão disponíveis já na internet, e aí o jornalista do diário escolheu a foto e nos pediu. O que aconteceu? A universidade, nessa data, estava fazendo 55 anos. Então, eles aproveitaram o projeto Retalho e fizeram um encarte de 4 páginas no diário, no caderno Mix, divulgando o projeto e também a memória da universidade. Essa foto que vocês estão vendo é um print da tela. São as mãos da Daniele, a nossa bolsista do arquivo fotográfico, mexendo no acervo fotográfico. Esses envelopes que vocês estão vendo são os negativos, os envelopes onde estão acondicionados os negativos flexíveis que a gente está digitalizando. Então, o Bom Dia, teve uma reportagem no programa Bom Dia Rio Grande, no dia 30 de março de 2016, e essa reportagem aconteceu porque a Vanessa Baques, que é repórter, ouviu noticiar na Rádio Gaúcha de manhã
alguma coisa falando sobre o projeto, mas em especial sobre a audiodescrição. Então, ela veio a nós pedindo para fazer a reportagem em função da questão da audiodescrição. E agora, o último produto que estou mostrando aqui, então, a exposição que nós inauguramos hoje às 11 horas da manhã, que é a exposição Ver com Palavras, Audiodescrição de Memórias Fotográficas. Como a universidade, através da Comissão de Acessibilidade, solicitou que às 11 horas da manhã do dia 23 de agosto toda a universidade se mobilizasse em função de fazer uma panfletagem em relação à Semana Nacional, nós colocamos o horário da abertura da exposição nesse mesmo horário, né, às 11 horas da manhã, para a gente abrir, então, essa exposição. Então, ela está, vai ficar até o dia 30 de agosto, no hall de entrada do prédio da reitoria. E nós escolhemos 12 fotografias audiodescritas. Elas estão expostas no hall de entrada. Devia ter colocado uma fotografia da exposição, esqueci. A descrição, nós optamos por fazer em formato A3, vocês imaginem um cartaz, que está escrita a audiodescrição da fotografia. E aí, embaixo, à direita, está escrito leia e depois vire a página. Então, depois de ler a descrição, você vira a página, embaixo está, então, a fotografia. E hoje de manhã, na abertura, eu até pedi para as pessoas fazerem esse teste, né? Lerem a audiodescrição, realmente tentarem imaginar e depois olhar a fotografia para ver se aquilo que a gente está imaginando ali por aquela descrição condiz com aquela fotografia que foi audiodescrita. Acho que é isso. Christian, esqueci de alguma coisa? Acho que não. Do projeto, algum comentário? Do projeto Retalhos, tu quer fazer algum comentário? Não? Está tranquilo? Então, era isso, pessoal. Obrigado. Bom, passo então a palavra agora para a senhora Perla Assunção, coordenadora da Rede Nacional de Leitura Inclusiva, para que faça a sua apresentação, por favor. Boa tarde. Estou me chegando aqui novamente. Boa tarde, todo mundo. Meu nome é Perla, né? Eu vim de São Paulo, como o Christian falou. Trabalho na Fundação Dorina. Eu trouxe aqui nos slides algumas informações sobre a Fundação, só para vocês saberem, né, de qual lugar eu falo, né? Por favor, pode passar. Então, eu tenho aqui no slide a foto da dona Dorina, que a Fundação leva o nome da fundadora, né, Dorina Nowill. Nessa imagem, ela está pousando para a foto, sorrindo, uma senhora com óculos escuros de aproximadamente 80 anos, cabelos castanhos e blusa azul. Então, qual que é a importância do livro, né, para a Fundação Dorina? Quando a dona Dorina, uma breve história, né, quando a dona Dorina ficou cega, ela tinha 17 anos e ela já era uma leitora. Só que ela não teve acesso ao livro aqui no Brasil, né? Isso há 70 anos atrás, tá, gente? Então, já faz um bom tempo. E ela não tinha acesso ao formato em braille, que era o formato que existia na época, né? Formato falado, outros formatos, nem aqui no Brasil ainda não tinha. Então, a gente fundou a primeira gráfica aqui no Brasil, e a fundação se chamava Fundação para o Livro do Cego no Brasil. Então, foi de lá que a gente começou essa história. Então, passados 70 anos, né, o que a Fundação faz? A gente, hoje, transcreve, produz livros em diversos formatos acessíveis e encaminha para todo o Brasil. A gente faz uma distribuição gratuita desses livros. Alguns deles estão aí no lado esquerdo, né, na primeira mesa, e onde vocês podem ter acesso como é produzido esses livros, né? E
Esse trabalho que a gente faz de distribuição é a nossa parte de atendimento nacional, por assim dizer, né? Porque como a gente tem sede em São Paulo, lá na sede, o que é que a gente vai ter? A gente vai fazer essa produção gráfica lá, vamos ter as famílias e as pessoas com deficiência visual fazendo reabilitação, curso, sendo inserida no mercado de trabalho. E aí, a nossa parte do trabalho nacional, que é essa parte que a gente chega aqui, né, em parceria com a cidade de vocês, com Santa Maria e as outras cidades, né, dessa região central, é de acesso à informação. Então, quando a gente está falando em leitura inclusiva, a gente não está falando só do gosto literário, né? A gente não está falando só do amor à leitura, aos contos, às ficções, não. Mas a gente fala de acesso à informação, né? Como ter um material acessível, como promover a acessibilidade, né? Comunicacional e, sobretudo, atitudinal, né? Hoje, vocês, sem perceber, já estão dentro dessa acessibilidade atitudinal, porque a gente precisa de um primeiro passo, a gente precisa da predisposição. E não por... eu diria assim, não seria por ai, como eu sou caridoso, ou ai, como eu sou bonzinho, eu penso na inclusão. Não, de entender mesmo que essa acessibilidade atitudinal que precisa é uma questão de direito. Né? É uma questão de acesso e não é uma questão, como foi falado aqui, né, pelo representante da Frente Parlamentar, que não é uma questão de deficiência visual, auditiva, intelectual. Né? É uma questão de você enxergar, de você incluir a pessoa humana, né? E não as suas deficiências. Né? A gente percebe, e a Lei Brasileira de Inclusão, nesse sentido, ela traz uma outra conceituação, né? Para o que é deficiência. E a gente percebe que a maior parte, a dificuldade que a gente tem mesmo é de incluir as pessoas, de quebrar essas barreiras. Né? Hoje, possivelmente, eu não sei o que motiva cada um estar aqui hoje, né? Mas o quanto de outras pessoas que não sabem, né, nada de inclusão, ou que não percebem, não porque menosprezam um assunto, mas porque não foram tocados. Né? Ou a gente que trabalha com inclusão, a gente não consegue agregar essa sociedade também, porque quando a gente vem falar de acessibilidade, a gente não quer falar para quem tem deficiência, porque essa pessoa já sabe, né? Ela vive isso. A gente quer falar com essa sociedade que ainda não se ligou, que existem pessoas que têm, que as suas atitudes, elas podem ser acessíveis ou não. Então, é disso que a gente vai trabalhar na Rede Nacional de Leitura Inclusiva. Pode passar. Então, assim, a Rede Nacional é um projeto que a gente trabalha a partir do fomento à leitura. A gente trabalha todos esses aspectos. Então, as pessoas vão falar, então vocês querem leitores com deficiência visual? Não, a gente quer esse público final, sim, a gente quer atingir, mas a gente trabalha com os intermediários da leitura. Então, vai ser com as organizações, com os professores, com os bibliotecários, com os gestores de políticas públicas, com essas pessoas que podem colaborar na formação da sociedade inclusiva. Então, não adiantaria a gente chegar lá e fazer um super trabalho com leitores com deficiência visual ou com outras deficiências e não envolver essa sociedade como um todo. Então, o que a gente faz? A Fundação ela montou esse projeto, né, da Rede Nacional de Leitura Inclusiva. A gente vai de estado a estado. Né, então, a gente já foi nos 26 estados, mais o Distrito Federal, e chama quem trabalha com inclusão, quem tem interesse em inclusão, quem não sabe nada de inclusão, para montar grupos e a gente ter a possibilidade de trocar, de aprender e de movimentar ações, e que muitas vezes são ações muito simples, mas que vão fazer a diferença nessa promoção da inclusão. Né? Volta mais um aqui, acelerou nos slides. Então, e voltou.
Então, assim, o nosso objetivo é fomentar ações inclusivas de leitura, de cultura, educativas. Então, como que a gente faz isso na prática? A gente junta esse grupo em cada lugar. Aqui, a gente tinha um grupo que era na capital, né? Era em Porto Alegre. E aí, conversando com o Christian, com a Cristina, com o pessoal da Universidade Federal de Santa Maria, a gente percebeu que cada localidade tem as suas especificidades, né? Tem um contexto local, e aí eles propuseram e também se engajaram, né, nessa batalha de montar um grupo aqui. Quando a gente vem falar com vocês, é nesse intuito de vocês também virem somar com esse grupo. É um grupo aberto, que é para aprender, que é para trocar, né? E aí a gente monta um grupo de trabalho, que a gente chama. Como que a gente se comunica? Via WhatsApp e via grupos de e-mail e por meio de encontros como esse que está acontecendo aqui hoje. Então, a gente vai trocando informações de divulgação do que está fazendo, de como está fazendo, de coisas, aplicativos, formas de acessibilidade. A gente vai trocando não só a divulgação de uma programação acessível que já existe, como a gente tem a possibilidade de juntos criar ações, né, propositivas, inclusivas. Então, hoje, por exemplo, a gente aproveitou uma agenda da cidade que já existia para a gente entrar com ações. E de manhã, então, houve essa exposição, né? Houve a exposição fotográfica, a exposição de materiais acessíveis, de livros acessíveis, houve uma oficina de leitura inclusiva com os bibliotecários daqui e de outras cidades. Então, a gente aproveita esse momento para difundir conhecimento e para colocar em prática, né, ações inclusivas. E como tem ali no slide, né, a última frase é acessibilidade atitudinal, porque sem ela, assim, a gente vai poder palestrar, vai montar material, a fundação vai distribuir os seus livros, mas não vai, a coisa não vai acontecer de fato, né? Então, o que a gente almeja é isso. Então, como a gente está falando aqui de acessibilidade atitudinal, que é uma coisa prática, uma coisa que a gente quer ver acontecer, né? A gente quer que as pessoas sejam mais, percebam a necessidade de espaços acessíveis, né? Ou atitudes acessíveis. Quando você não tem lá a rampa, você não tem o elevador, você não tem um ambiente que propicie andar com a bengala, que tem a piso podotátil, que a gente tenha alguém disponível para apoiar e guiar quem precisa desse auxílio. Então, essa é uma forma de acessibilidade atitudinal, né? Ou, por exemplo, quando a gente vai falar de leitura inclusiva, eu trouxe aqui um slide com a foto de uma mesa com fones de ouvido e com um texto nele. E, na parede, a gente tem fotografias que estão penduradas e textos também. A foto não mostra muito bem, mas a gente tem alguns textos colados na parede. Ao lado dessa fotografia, tem um menino que está de costa e ele está tateando esse texto e essa imagem. O que que é essa fotografia? É uma atividade que a gente fez lá em São Paulo de uma exposição fotográfica, né? Sim, uma exposição fotográfica para pessoas com deficiência visual também. Os alunos do SENAC Tiradentes, eles fizeram uma atividade, fotografaram, criaram poesias e montaram uma exposição. Só que essa exposição, eles mesmos, né, queriam mostrar a exposição que eles criaram para uma funcionária cega de lá do SENAC. E, na rede de leitura, a bibliotecária de lá falou: poxa, eles montaram um material super bonito, mas eles não conseguiram mostrar esse material para a funcionária aqui do SENAC. Então, as pessoas que fazem parte dessa rede falaram: não, então essa exposição precisa se tornar acessível. O que que a gente fez?
A Fundação Dorina imprimiu os textos em Braille. A biblioteca de São Paulo emprestou, doou um material, umas folhas que você pode imprimir imagens em alto relevo. Essas folhas são bem caras, né? E no grupo a gente tinha uma instituição que tinha essa impressora em relevo, mas não tinha o papel. Então, um dos parceiros doou o papel, o outro emprestou a impressora, o outro fez a impressão em braille, e a outra instituição tinha aquele scanner que produz o texto em áudio. Então, a gente, com isso, cada um fazendo uma coisa, a gente conseguiu montar uma exposição acessível. E os alunos, né, que tinham feito essa exposição não acessível, eles puderam fazer a descrição das imagens, um primeiro exercício, eles nunca tinham feito. Aí a gente lançou o desafio, né, deles fazerem a audiodescrição das fotos para a gente gravar o áudio e colocar na exposição. Então, o final dessa história foi que a gente fez uma exposição que foi aberta para pais, alunos, professores, pessoas com e sem deficiência visual. Todos aproveitaram da exposição e a exposição se tornou itinerante também. Então, assim, como que, se você não dispõe de todos os recursos ou de todos os conhecimentos a respeito de acessibilidade, como que perguntando para o outro do lado, como estando disponível a escutar os parceiros, a gente consegue fazer muitas coisas e muitas vezes sem recursos, né? É colocando a coisa em prática mesmo. Se a gente tivesse no grupo a participação de intérpretes, né, ou tradutores de Libras, a gente teria colocado na exposição também, né? E tudo isso vai acontecendo conforme os parceiros vão se chegando ao grupo, a gente vai aprendendo e vai somando e fazendo ações que contemple a todos, pensando muito próximo de um desenho universal, né? Você pode passar o próximo slide? Eu trouxe aqui um outro slide, perdão, ficou muito alto, que mostra o que é acessibilidade atitudinal também num outro contexto, né? Em São Paulo, por exemplo, quando eu digo que a gente tem lá uma impressora que vai imprimir aquelas imagens em relevo, tem um scanner, toda uma tecnologia, né, para transformar o texto em áudio, a gente tem uma realidade diferente, pensando em inclusão, em Parintins, no Amazonas, né? Então, eu trouxe aqui um slide que traz duas fotografias. A primeira fotografia é de um pequeno barco, e a segunda fotografia é de um educador ao meio, no centro de uma roda com livros, e os alunos em volta, né? Essas fotografias são das ações que acontecem lá em Parintins, no Amazonas, com alguns dos nossos parceiros, né, que a gente montou um grupo lá também, e que tinha muita dificuldade de levar os livros acessíveis para as aldeias indígenas, porque lá você tem as escolas nas aldeias. O que ele fez? Aproveitou das embarcações que já vão para essas localidades, ele pega um monte de livro da biblioteca que fica na cidade, no centro, e leva os livros acessíveis para lá e faz e promove roda de leitura inclusiva. Inclusiva no sentido de que vai ter crianças com e sem deficiência participando e tendo acesso à leitura, né? Então, cada contexto, cada região pode fazer ações como essa, né? Imagine a gente aqui em Santa Maria, que a gente pudesse ter um clube da leitura que tivesse pessoas com deficiência auditiva, sem deficiência auditiva, com deficiência visual, sem deficiência visual, que pudesse participar de um mesmo grupo de leitura, né? Então, essas ações, elas partem de discussões desse grupo e que levantam o desafio e a possibilidade desse desafio acontecer, porque muitas vezes é só uma mudança de postura, é só se engajar e fazer, não tem muito segredo, inclusive fazer errado, porque a gente só percebe
o que está faltando quando a gente faz. Né? Quando a gente não faz, no campo das ideias, tudo fica ótimo, tudo fica maravilhoso. Né? E muitas vezes a gente fica lá projetando, espera aí que eu vou fazer uma ação super acessível. E a gente projeta, e a ação nunca acontece. Né? Então, a gente só vai conseguir, na prática, fazendo as ações. Então, só para vocês terem uma ideia de como a gente pode pegar coisas pequenas e fazer grandes, esse próprio projeto que eu estou aqui falando para vocês, da rede nacional, antes não era nacional. A gente falou, vamos fazer essa ação? Vamos. Vamos fazer, então, 2 estados por região. E vamos tentar reunir, assim, cada um desses estados, pelo menos 3 pessoas, 3 organizações que queiram fazer, para a gente começar a montar um grupo de discussão. Aí fomos lá, em 10 estados, reunir essas 3 pessoas que quisessem fazer em cada um desses grupos. O primeiro ano, para vocês terem uma ideia, não foram 10 estados, foram 12. As 30 organizações que a gente achou que ia juntar, foram 115 organizações, 100 e poucas organizações, não me recordo o número. Então, vê como que a gente pensou que ia ser uma coisa pequena, que tinham poucas pessoas se importando, né, com a leitura e com a inclusão, e que era algo muito maior. Então, percebendo que a gente tinha muitas pessoas, muitos parceiros com os quais a gente poderia contar, a gente ampliou esse projeto. Né? Aí a gente já foi, nesse sentido, a gente já foi mais audacioso, assim, mais ambicioso. A gente falou, vamos fazer, então, em todos os estados, nas capitais dos estados, mais o Distrito Federal, e vamos chamar quem tiver a fim de participar. Né? No final desse ano, a gente fechou com todos os estados, sendo que aqui no Rio Grande do Sul a gente tem 2 grupos, tem na capital, no interior, na Bahia a gente tem 2 grupos, na capital e no interior, em São Paulo a gente tem 2 grupos, na capital e no interior, e em Santa Catarina também, e no Amazonas também. Então, cada vez que a gente projeta uma coisa, o resultado tem vindo maior. A gente, não é que a gente é menos ambicioso, não, a gente até projetou bem ambicioso, vamos chegar nos 26 estados. É mais o Distrito Federal. Acabou que a gente chegou no interior também, né? Coisa que a gente não estava contando a princípio. Tudo isso com o engajamento, a participação das pessoas. De um falar, eu conheço fulano que conhece ciclano, vamos fazer? E a gente vai e faz. Né? Então, a gente fechou, nesse primeiro semestre, com quase 300 organizações que participaram dos grupos de trabalho, e com mais de 3 mil pessoas que passaram nos encontros e nas ações promovidas por esses grupos. Então, a gente nunca teve a pretensão de lançar números, né? Como a casa hoje, né? Hoje, nesse encontro, estamos em poucos, mas eu nunca acho que é pouco, porque o potencial de cada um de vocês, o engajamento e o que cada um aqui pode fazer, que é uma ação pequenininha que respinga em várias outras, isso é um trabalho em rede, é quase que uma teia de aranha, sabe? Quando começa num pontinho pequenininho e vai se tornando, é como se fosse um trabalho de formiguinha que forma o formigueiro. Né? Antes eu achava que era um jeito otimista de ver as coisas, mas até na prática, quando a gente vai mensurar, né, essas ações da rede, por exemplo, a gente percebe que é possível, que dá para fazer, né? Que é possível a gente fazer coisas simples e essas coisas simples se tornarem muito grandiosas e terem um impacto na vida das pessoas com e sem deficiência visual, porque a sociedade inclusiva, ela só ganha, né? A gente colocar uma audiodescrição, a gente aprender Libras, a gente ter acesso a outras formas e pensar em outras formas de fazer, isso só cresce para todo mundo. Então, isso é uma possibilidade imensa para todos. E é nessa perspectiva que a gente trabalha com a rede de leitura inclusiva. Eu, por exemplo, sempre trabalhei com direitos humanos, depois, voltado à deficiência visual, não sabia nem o que era Libra, não sabia o que era Libras. Eu sempre achava que era gestual, eu falava, estou fazendo mímica, né? Olha a ignorância. Né? Ou
que bastava colocar legendas escritas, que isso supria para quem tem deficiência auditiva. E isso uma pessoa que trabalha com inclusão. Vejam só, a falta de informação que muitas vezes faltou para mim e falta para as outras pessoas também. Então, nesse decorrer do trabalho inclusivo, a gente vai aprendendo o que é uma língua de sinais, né? O que é uma leitura fácil para quem tem deficiência intelectual? Vocês já ouviram falar em leitura fácil? Que é uma leitura, uma escrita, uma editoração mais simplificada de obras. Então, assim, nos permite ter acesso a uma infinidade de conhecimentos que, para alguns, já estão carecas de saber, mas que, para outros, é novidade. Braille, não é todo mundo que conhece Braille, gente. A gente acha que está cansado esse assunto, mas não está, né? Como o Christian falou, que o pessoal se surpreendeu com o Braille, e mesmo Deus já ter ouvido assim, ah, e esse livro furado? Né? As pessoas falam, mas um livro furado? Não, não é um livro furado, é o sistema Braille. E aí, da gente saber acolher também essa ignorância, né? Que as pessoas não conhecem, e a gente que já conhece, seja o pouco que a gente conhece, da gente poder trazer essas informações. E as pessoas acham mágico até. Quando elas aprendem a dar bom dia, boa tarde, boa noite, em línguas de sinais, eu aprendi e me senti. Né? Achei ótimo. Quando eu aprendi a primeira vez o que era audiodescrição, as pessoas ficam maravilhadas de como isso acontece. Então, por mais que a luta, né, seja diária e que a gente precise fazer muita coisa, a gente pode, com esses pequenos ganhos diário, saber que estamos caminhando. Estamos caminhando para um caminho muito... Para onde, né? Eu pergunto, caminhando para onde? Para um caminho muito bom, né? Para resultados muito mais efetivos. E aí é aí que eu finalizo chamando a parceria de vocês para estarem com a gente nessa rede, para trazerem o conhecimento de vocês e que a gente possa mobilizar ações, colocar na prática, né, as ações de acessibilidade, montar essa rede de conhecimento, essa rede engajada, essa rede de pessoas com acessibilidade atitudinal. Tá bom? Me coloco à disposição. Pode colocar o último slide, onde eu tenho meus contatos, por favor. O último, eu trago o meu e-mail, que é perla@fundaçãodorina.org.br. E anterior, tem um site, que é um site que qualquer um pode se cadastrar, para ter acesso a livros em formatos acessíveis para pessoas com deficiência visual, que é www.dorinateca.org.br. É gratuito, vocês podem se cadastrar, e as pessoas que querem estudar e conhecer que material é esse, podem acessar. Organizações que querem receber esses materiais, esses livros acessíveis, podem se cadastrar para receber também. Tá bom? Muito obrigada, gente, pela atenção de vocês, e eu fico à disposição. Agradecemos a Perla, também agradecemos a atrasada Cristina, que eu não agradeci antes, perdão, Cristina. Pessoal, alguma pergunta, alguma dúvida, esclarecimento? Alguém de mão erguida? Não. Eu queria quebrar mais uma vez o protocolo. Peço ajuda da Cristina e da Perla para a gente fazer, para a gente passar. Não sei, pessoal, está dando uma olhada nesses materiais que estão na mesa? Estão olhando? Vamos passar esse material. Eu só gostaria de mostrar rapidamente como é que funciona a reglete e o punção para o pessoal escrever também. Tem duas regletes e dois punções ali. Tem um alfabeto em Braille, né, Perla? Tem. Tem um alfabeto em Braille. Pessoal, reglete e punção são o kit, digamos assim, para escrita
digamos assim, caseira do Braille. É a forma mais prática de escrever o Braille. Na verdade, é uma prancheta onde a reglete é aquela parte de metal que está ali junto, e aí a folha, como vocês podem ver ali, é uma gramatura maior, essa gramatura aí é de 120 gramas. A gente faz a marcação com um punção, que é aquela caneta com a pontinha de metal, né, que ele não é uma caneta, a gente brinca que é a caneta da pessoa com deficiência visual. Só que o que acontece com a reglete e o punção? Está se escrevendo nas costas da folha. Então, a escrita vai ser... Es. Alguém ajuda? Alguém completa? Espelhada. Então, o Braille lê-se da esquerda para a direita. O Braille é uma linguagem... Acho que essa é importante destacar, né? O Braille é uma linguagem, enquanto a Libras é uma língua. E o que é a linguagem? A linguagem é a forma como é transmitida a língua. Né? Talvez a gente possa dizer, não sei, me corrija aí, Nelson, Silvia e Marileia e demais colegas, a linguagem da Libras é gestual, né? É isso? Não? Mas a forma como a Libras é transmitida... Visual espacial. Ah, então errei o da... Mas é a linguagem, então, espacial visual, isso aí? Modalidade da língua. É. Pois é, mas a Libras é uma língua. Então, qual é que é a linguagem da Libras? Ah, pergunta. Vamos pesquisar no... Pois é. Porque é o Braille. O Braille é a língua portuguesa apenas na forma tátil, na linguagem tátil, né? Christian, posso aproveitar também? Christian, eu vou pedir um favor. Onde? Eu estou. Aqui na tua frente. Ah, achei. Eu entreguei na mão da Perla agora uma coisa muito interessante que eu vinha hoje de manhã babando com ela, mostrando, e pedi para ela mostrar. Aí do teu lado, um material muito interessante. Ligou o microfone? Tem que ligar. Ui, tá funcionando. Desses materiais que a gente trouxe, né, para passar, para vocês terem essa experiência tátil, eu trouxe uma coleção de livros infantis, que ela vem com uma caneta amarela, que na verdade é uma pen top, que tem gravado aqui a descrição das imagens dessa coleção. Então, para as pessoas que não enxergam, se ela quiser fazer a leitura desse livro, que é um livro com imagens, ela vai aproximar essa caneta de uma marcação que a gente tem no livro, e essa marcação, que é uma nota musical, ela vai possibilitar fazer a leitura das imagens, né? Então, eu vou ligar aqui a caneta ela fala quando está ligando. Coleção Brailinho Tagarela, leitura de livros. Eu vou fazer devagarzinho para eles poderem traduzir, tá? Agora, essa caneta, ela vai fazer a descrição da imagem da capa. Hora de reciclar ideias. Fundo com faixas em tons de azul. Na parte de cima, nome da autora, Sandra Pina. Abaixo, em letras maiores, hora de reciclar ideias. Logo abaixo, em letras menores, ilustrações BG. Ao centro, desenho de uma menina de cabelos loiros preso por um lacinho lilás em cima da cabeça. Ela tem olhos pequenos e sorri. Usa um vestido rosa com a gola em formato de V e babadinhos roxos nas mangas. Ela está com o braço esquerdo levantado para cima. Ela está contornada por pontos. À esquerda... Aí ele vai fazer a descrição de tudo que tem na capa, das logomarcas, do nome do autor, do ilustrador,
Mas se, por exemplo, eu estou lendo esse livro e ele tem imagens dentro, ele vai fazer também a descrição da imagem da página que eu estou lendo. Então, eu vou mudar aqui a audiodescrição. À esquerda, Luiz segura uma garrafa de refrigerante verde enquanto fala. À direita, duas garrafas de refrigerante e um papel amassado estão caindo em uma grande caixa de papelão com algumas garrafas dentro. As garrafas e a caixa de papelão estão contornadas por pontos. Que já é uma descrição mais breve. Então, tanto essa Pentop, que acaba sendo uma tecnologia, ou mesmo um CD no qual eu possa gravar as imagens que tem de um livro, ele vai possibilitar que as pessoas que não enxergam tenham acesso ao o visual desse livro, ao layout do livro, às imagens que vêm ilustrando essa história. Tá? Eu vou deixar aí com vocês, porque tem outros livros da coleção no qual vocês podem testar essa caneta. Pessoal, assim, isso é, para mim, isso é coisa nova. A gente tinha visto isso em São Paulo em julho, né, Cristina? Mas, assim, eu fiquei surpreso, fiquei muito feliz de ter vindo para cá esse material, que vai também de encontro ao nosso curso, né? Quem está fazendo o curso de audiodescrição, é uma outra forma de nós colocarmos audiodescrição para que a leitura seja inclusiva, né? É uma tecnologia nova e muito interessante. Eu queria falar agora, eu já tinha visto em curso de inglês, eles usam esse tipo de caneta. Esse material, na verdade, é um material que a gente fez distribuição já tem uns 2, 3 anos. Né? E aí, essa coisa de como que a informação acaba não chegando. Né? E a gente fez a distribuição, uma tiragem que foi financiada pela Prefeitura de São Paulo, a gente fez para todas as escolas de São Paulo, e a gente reescreveu o projeto, conseguiu fazer captação via Lei Rouanet do MINC e fez a distribuição para as 3 mil organizações que estavam cadastradas, não só escolas, então para bibliotecas, tanto escolares como universitárias, para associação de cegos, para ONGs, e aí a gente encaminhou para todo mundo. A gente tem umas 30 unidades desse kit, são 9 livros junto com essa caneta. E aí a gente tem feito as oficinas da rede e distribuído para as organizações que se cadastrarem esse lote final. Mas eu acho que é um projeto que vale a pena a gente fazer novamente. Assim. Sim. Porque a gente tem cadastrado as bibliotecas públicas. Antigamente, as bibliotecas não precisavam se cadastrar. A gente já enviava para elas pedindo ou não. Né? Então, pode ser que elas tenham. Oi. Talvez a gente tenha, inclusive, esse material na biblioteca ali da universidade, mas eu também acho que, mais uma vez, fica... né, reiterada a importância de todas as bibliotecas estarem cadastradas. E até onde eu sei, tenho percebido, inclusive a nossa biblioteca municipal aqui não está cadastrada. Né? Uhum. E é um material... Eu lembro assim, ó, de muitos anos atrás, gente, olha, quando eu, lá na época que eu perdi a visão, pouquinho depois, aqueles 2 primeiros livros infantis, Perla. A Felicidade das Borboletas. Ah, eu sei. E o outro... Eu não me lembro como é que era, o grande jogo, acho que era um do menino que tinha paralisia cerebral e o sonho era jogar futebol, acho que era. Como que a gente chama quem é o último da... Lanterna. Ah, Lanterna. Eu acho. Eu sei que foram esses dois, são, olha,
da coleção. Tem uns 15 anos esses livros, eu acho, né? Não e sei. E esse foi relançado, o Lanterna. É. E o da Borboleta, eu tenho a impressão que eu trouxe. Trouxe? Eu tenho a impressão que eu trouxe. Não sei se a gente está falando o mesmo livro. Mas são livros assim que nem faz tanto tempo, né, pessoal? E são coisas novas, surpreendentes. Eu levei para vários, né, às vezes escolas me convidavam para fazer uma fala, alguma coisa, eu levava, e a gente às vezes perde a oportunidade, recebemos gratuitamente esse material, deixamos esse conhecimento, digamos, se perder por não nos organizarmos, né? Assim, então, se alguém tem contato com a biblioteca, quem trabalha em escola, né, que... ou em alguma organização, uma entidade que tenha biblioteca e tal, que não conhece ainda essas possibilidades, por favor, faz essa ponte aí, né, para a gente conseguir levar esse material cada vez mais longe. Né? E eu faço o convite, até aproveitando esse formato, esse que a gente está passando, esses livros que a gente está passando aí, ele é formato tinta braille, que a gente fala. É quando ele é impresso com imagem, né, em tinta, as letras são ampliadas e, concomitante, a gente tem o braille. Então, é um tipo de material que permite tanto crianças com deficiência visual e sem deficiência visual acessar. Então, eu digo, por que não fazer uma roda de leitura com esse material, né? Para que as crianças possam ter acesso, conhecer o que é o braille. Tem também a coleção Clássicos, que lá na biblioteca da universidade tem. É uma coleção, essa, é, assim, eu sou suspeita em dizer, é uma coleção lindíssima, com 7 livros, se não me engano, Cinderela, Peter Pan, né, Chapeuzinho Vermelho, vem um CDzinho com a descrição das imagens, e ele é em tinta braille também. Então, vai ter lá as imagens, vai ter... a fonte ampliada, vai ter o braille, tudo nesse mesmo livro, e aí é possível as crianças que enxergam também ter acesso a esse material. Né? Lá na biblioteca da universidade eu sei que tem, então vale a pena. Para a gente parar para pensar, inclusive, assim, a Fundação com 69 anos, né? Foi o ano passado que a gente fez essa coleção, a gente se deu conta... que muitos adultos, né, que foram crianças com deficiência visual, que eram cegos, nunca tiveram acesso a uma coleção de clássicos. Né? Quando a gente fala a história da Branca de Neve, se a pessoa não assistiu ou alguém contou a história, nunca foi produzido o livro no formato tinta braille para ter acesso. Né? Eu tenho uma colega que ela falou, nossa... o único livro de clássico infantil que eu pude ler, eu mesma ler, ninguém me contar, foi o Patinho Feio. E ela nunca teve acesso a um Branca de Neve, a um Chapeuzinho Vermelho, que para a gente passa tão batido, e passou tão batido para a Fundação Dorina, que a gente nunca tinha feito. E aí foi que nasceu a ideia dos clássicos infantis. Né, para a gente ver, assim, até corrigir algumas coisas que ficam para trás. Né? Perla, a professora Marília quer lhe fazer uma pergunta. Ah, sim. Pois não. Bom, boa tarde, Perla. Adorei a tua fala, da Cris. Obrigada. Também. Né? E eu trabalho com edições na Universidade Federal de Santa Maria, e eu tenho uma pergunta para ti em relação à produção dos livros. Não sei se tu vai poder me ajudar. Mas, pela especificidade do papel, da tinta que tu acabaste de falar, da questão ali do relevo, do baixo relevo, alto relevo, da canetinha, o ícone que tu vai encostar ali, em termos de produção, assim, qual é a tiragem que vocês fazem de cada exemplar desses? E existe uma gráfica que possa atender isso? Quer dizer, o volume tem que ser pequeno em função dessa especificidade, ou não, se pode fazer 1.000, 2.000 exemplares, como é que é esta parte da gráfica mesmo? Então, a Fundação ela tem um parque gráfico, que é para grandes tiragens. A gente começa a chamar de grandes tiragens, hoje, a partir de 200. A gente faz a produção de cerca de 3 mil exemplares quando a gente faz uma grande tiragem. Né? Como a gente tem 3 mil organizações cadastradas,
com a gente, que foi lá, mandou a sua fichinha e cadastrou. Quando a gente escreve os projetos, a gente escreve para captar recursos para produzir, né? A gente escreve sempre nessa linha de 3 mil tiragens de cada produção. Então, por ano, a gente chega a distribuir cerca de 200 mil exemplares, né? Em todos os formatos, não só em braille, né? Contando o braille, o falado, a gente já chegou a 200 mil exemplares distribuídos. Para produções em volume menor, a gente diz uma tiragem até 20 exemplares, você pode utilizar outro tipo de maquinário. Porque esse, por exemplo, os clássicos infantis, né? que a gente tem, que é aquele tamanho de braille que é dessa altura, né? Ser bem maior do que um livro comum. Ele tem cerca de 15 centímetros a mais que um livro comum. Então, a gente tem placas, onde são placas de alumínio, onde são de zinco, onde são feitas, são escritos, né, em braille, e elas são prensadas. E aí é possível fazer a produção em larga escala do braille. A gente vai ter aquelas impressoras de grande porte, que ocupam um bom espaço da sala, né? Agora, quando a gente vai imprimir num formato menor ou uma quantidade menor, a gente pode fazer pela impressora comum mesmo, né? Tem algumas aí mais modernas, eu não sei muito o nome das impressoras, mas a gente vai fazendo imprimindo uma a um. Por exemplo, a companhia de abastecimento de água lá de São Paulo, ela tem alguns clientes, usuários, né, munícipes, que querem receber a sua conta de água em braille. Então, a gente, para esses munícipes, eles contratam a Fundação Dorina, que a gente tem uma empresa, né, chamada DNA Acessibilidade, e a gente produz essas contas de água, esses cardápios, ou mesmo o Itaú, que fez aquela campanha Leia para uma Criança, que produziu uma série de livros, os que estão em formatos acessíveis, eles nos contrataram e a gente fez a produção dessa tiragem. Eu acho que foi uma tiragem grande, o deles foi em larga escala, mas acontece de algumas coisas mais específicas, por exemplo, como o cardápio do McDonald's, a gente fazer em pequena escala, né? Faz sob contratação. Respondido? A professora Marília é a próxima fala. Eu só queria, antes de a gente falar, de dois pontos importantes em relação à produção de livros em braille, né, e das imagens. Primeira coisa, o braille, há algumas pessoas que entendem que, por conta dos softwares, leitores de tela, o braille vai desaparecer, que ele não tem mais utilidade. Essas pessoas não sabem que a alfabetização de pessoas, de crianças com deficiência visual, só acontece através do braille, porque a única forma que nós temos de escrita e a análise e revisão da nossa escrita é o braille. Quando eu tenho o braille escrito, eu posso avaliar o que eu escrevi e visualizar o que eu escrevi em braille, é que se dá a alfabetização, né? O conhecimento da escrita, da formação da palavra, né? E a alfabetização em consequência. Vi, inclusive, casos de professores e familiares, inclusive, que defendiam a alfabetização do filho cego por leitores de tela. Isso é absurdo, gente, porque como é que a gente pode revisar uma coisa que não se vê? O leitor de tela, ele, assim, ó, eu vou conseguir ouvir a palavra, mas eu não vou ver na tela do computador a palavra. Então, quando ele me disser A, o que é o som A? Se não tiver um registro escrito e o conhecimento na nossa memória, a gente sabe que se dá por imagens. E imagens que, inclusive, pessoas cegas de nascença formam. A memória se dá por imagens, não é aquela imagem puramente visual. A imagem tátil.
É, mas é uma imagem multissensorial que se forma, inclusive um perfume, um toque, né? Um gosto podem puxar lembranças, podem puxar memórias, né? Imagens que levam a essa a memória. Então, a alfabetização só se dá pelo Braille. E nessa mesma linha do curso de audiodescrição, que amanhã a gente vai ter a parte da consultoria em audiodescrição, o imaginário da pessoa com deficiência visual não é uma coisa que nasce com a gente. É algo construído. Ninguém nasce com tudo dentro da cabeça. Isso vai sendo construído com o tempo. Se a criança cega não tiver acesso a essas imagens, essas construções, como falou a Perla, né? Não ter histórias infantis em formatos acessíveis para ver como é que é a Branca de Neve, como é que é o Lobo Mau, como é que são os três porquinhos, etc. e tal, né, professora Marília? Como é que essa criança, quando for adulta, vai conseguir ler uma audiodescrição e em cada palavra ter uma concepção, uma construção da imagem do que significa cada palavra, se desde criança ela não tiver esse acesso, né? Então, abrindo esse parênteses. Tá ok? E, pessoal, quando forem escrevendo em Braille, se precisarem de alguma ajuda, é só falar. Eu não estou ouvindo os barulhinhos das regletes perfurando aí, né? Vamos aproveitar. E, então, nesse momento, eu convido a professora Marília, que faça uso da palavra, que é a professora Marília, coordenadora da gráfica experimental, da editora experimental da universidade. Né, nós temos a imensa alegria de contar com ela no grupo também, no GT Centro Rio Grande do Sul, e neste momento passamos a palavra para ela, então. Obrigado, professora Marília. Bom, boa tarde a todos. Está funcionando o microfone? Tá. Vou pedir ajuda também para o pessoal colocar o slide, está na página. À direita. Aí. Bom, boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer muitíssimo o convite dos organizadores, em especial a Cristina e o Christian, porque se não fosse pelo incentivo deles, talvez o meu trabalho não saísse de dentro das quatro paredes da universidade. Então, agradeço de coração estar aqui. Bom, meu nome é Marília e eu sou professora do Departamento de Ciências da Comunicação da Universidade Federal de Santa Maria, onde existem quatro cursos e um deles chama-se Comunicação Social Produção Editorial, do qual eu faço parte e ministro grande parte das disciplinas, dentre as quais edição de livros, gestão e mercado editorial, enfim, temáticas voltadas para o produto livro que vai carregar a cultura, que vai carregar as informações, que é repleto de conteúdos. Então, a partir disso, eu, que tenho a minha formação lá do mestrado e doutorado na área de letras, de literatura, fiquei me perguntando quem seriam os leitores que poderiam ter a oportunidade de acessar o material que fosse desenvolvido nessas disciplinas. A princípio, a ideia foi essa, né? Pode passar, por favor? Então, eu vim trazer para vocês muito mais perguntas, em especial uma intenção, que é a minha. Nessa minha posição de professora universitária e vizinha de sala do Núcleo de Acessibilidade, ali no prédio 67, né, Christian? A gente tem a oportunidade de conviver com vocês. Eu fiquei pensando assim, qual a intenção, né? A intenção seria considerar as especificidades de linguagem para pessoas com deficiência no âmbito da edição de livros.
Então, essa intenção, ela tem objetivos, dentre os quais sensibilizar os alunos, porque eles precisam ter noção de que o profissional que vai depois para o mercado, seja ele trabalhar com audiovisual ou trabalhar com o próprio livro, revistas ou na web, ele precisa ter uma noção mínima de com quem ele está falando e para quem ele está fazendo esse material. Que ele não está fazendo material simplesmente por fazer. Esse material precisa circular, ele precisa ter leitores, ele precisa cumprir, inclusive, uma coisa chamada cidadania, que é por que que eu trabalho, para quem que eu trabalho, para o gosto de trabalhar, né? Fazer as coisas com gosto, com amor, com prazer. Outro objetivo seria contribuir para novas leituras, essa nova visão, então, desse produto que será produzido. E também facilitar o acesso ao conhecimento. E daí eu lembro de uma fala que a Perla comentou a respeito da importância dos intermediários. Naquela hora que tu falaste isso, eu pensei, poxa, eu sou uma intermediária e não sabia, né? Então, comecei a dar nome às coisas, né? E esse início, ele só foi possível porque houve o quê? Uma iniciativa de parceria junto com o Núcleo de Acessibilidade, que iniciou, então, com a publicação de algumas obras a respeito de acessibilidade, de educação, de como lidar com alguém que tem com deficiências, né, com pessoas com deficiências. Então, essa parceria ocorre como? Em três níveis, que o professor universitário, em especial em instituições públicas, precisa atuar em três esferas, que são ensino, pesquisa e extensão. Tá? Então, ensino, ok, vou trabalhar com acessibilidade dentro da sala de aula. Os alunos vão receber a presença do Christian, ele vai lá falar a respeito de pessoas com deficiência, vai falar a respeito de quais são os instrumentos que se usa, né? A pulsão que ele passou aqui agora para vocês foi um dos materiais que ele levou para a sala de aula. Então, estimular esses alunos, deixá-los a fim de fazerem um material bacana e acessível, né? Outra maneira de estimulá-los, visitação, fazer com que eles conheçam os equipamentos, que eles possam ir lá na coordenadoria de acessibilidade, onde eles foram visitar o Christian, né? E aí o Christian mostrou para eles o equipamento, a impressora e tal, né? E os produtos, quer dizer, a partir deste estímulo, então, que tipo de intenção e que tipo de produto eles podem organizar? Isso foi muito bacana, porque levou, por exemplo, a uma turma de alunos, uma das equipes de trabalho, a fazerem um material, que foi justamente o que o Christian citou há pouco, dos três porquinhos, né? Eles foram à biblioteca, pesquisaram todo o material lá da Dorina, né? E no Vio para ver como é que se faziam, e aí o Christian ajudou. Olha, foi um semestre inteiro de muito esforço. E resultou no que eu vou mostrar agora para alguns e passar também para vocês conhecerem. Nessa obra, Os Três Porquinhos, eles fizeram o quê? Eles reeditaram a história a partir dos livros pesquisados na biblioteca. Incomodaram o Christian lá para imprimir, porque, olha, não foi fácil imprimir, era um tal de folha para cima, folha para baixo, de cabeça para baixo. Aí eles criaram, junto com o material, eles fizeram em braille e o material impresso. Tá? Só que, até chegar nesse volume, o que aconteceu? Muito erro, né? Então, por exemplo, o braille sobre a imagem não funcionou, porque o leitor não conseguia detectar onde é que estava o braille e sumia, as palavras sumiam, né? O texto sumia. Então, foram muitos testes e eu acho que foi bem bacana. Para complementar esse material,
que foi impresso na gráfica da UFSM, junto com o equipamento ali do núcleo de acessibilidade, os alunos entraram no estúdio 21, que é o estúdio lá da comunicação, e fizeram a historinha Os Três Porquinhos com audiodescrição. Então, eles fizeram um e-book. Eu vou passar para vocês agora só o início. Se tiver muito descritivo, Cristina, eu vou pedir que tu passe um pouquinho adiante, tá? Para a gente conhecer um pouco. Com o objetivo de produzir um livro com acessibilidade para crianças com deficiência visual em duas plataformas diferentes. O livro impresso ilustrado com braille e o CD com audiodescrição. Optamos a fábula dos Três Porquinhos por ser conhecida, destinada ao público infantil e de domínio público. Com grande satisfação, apresentamos o nosso trabalho. A capa do livro impresso é toda ilustrada. Aparecem os Três Porquinhos. Da esquerda para a direita, Cícero, Heitor e Prático. Cícero, o porquinho que usa roupas em tons azuis, está rindo, com mãos ao alto. Ao seu lado, no meio, o Heitor, que usa roupas em tons de amarelo, está de braços cruzados, piscando o olho, demonstrando confiança. Ao lado dele temos o Prático, que usa roupas de cor vermelha, aparece saltitando no canto da capa, de braços ao alto, sorrindo. Eles se encontram em meio a uma paisagem em gramado verde. Obrigada, Cristina. Desculpa, gente, eu não posso passar toda a historinha, mas aí vem a segunda parte da minha fala. É justamente sobre o desafio de conciliar essa parte do ensino com extensão e pesquisa. Né? Por quê? Porque eu preciso inserir agora esse e-book em audiodescrição no site criado da editora experimental pé.com, que é o quê? É um projeto de extensão. Tá? Então, eu vou reunir o produto da sala de aula e abrir um espaço, uma linha editorial dentro dessa editora experimental para que fique acessível esse material para quem quiser ler. Né? Então, nós temos uma página e aí precisa do quê? Da outra parte da tríade, que é a pesquisa. Precisamos pesquisar e ver qual é a melhor maneira de inserirmos este material no site da editora experimental, para que todos possam facilmente acessá-lo e divulgar esse material também. Né? E aí eu acho que a rede é um bom espaço para a gente poder trocar essas ideias e divulgar esse material que está acontecendo. Né? Em seguida, aqui na imagem do slide, então, eu trouxe a página da PE.com, que é a nossa editora experimental. O endereço é coral.ufsm.br/pcom. Né, que é P de produção editorial com tudo juntinho. E aí ali nós temos uma linha na horizontal que vai ter o propósito da editora, o quem é a PEA.com, o catálogo, as notícias e inclusive nós temos um livro chamado Negócio do Livro, que é um seminário com 8 palestras faladas. Né? Então, também é um material que, de uma certa maneira, ele não é audiodescritivo, mas eles são as palestras. Então, para quem é interessado a conhecer um pouquinho sobre livro, vai entender como é que funciona. Tá? E nessa mesma editora experimental, ali no catálogo, é que entra a nossa publicação com o núcleo de acessibilidade, em especial com as professoras Ana Cláudia e a professora Silvia Pavão, com algumas publicações, né, dentre as quais Ação de Atenção à Aprendizagem no Ensino Superior, que é um grupo de pesquisa, e são textos falando como lidar com essa questão da acessibilidade, que também, como foi dito aqui anteriormente, é difícil para quem não está, né, no lugar, no caso aqui de vocês, entender como é que funciona. Às vezes a gente tem um aluno em sala de aula, precisa de todo o auxílio lá do pessoal da acessibilidade, mas é no dia a dia que a gente vai se aproximando. E é um outro universo, gente. É, na verdade, assim, uma maneira de sensibilizar
a todos para que possamos conviver e compartilhar os saberes, né? Então, que a gente possa ser parceiro nisso também. Eu estou aqui muito, muito mais para aprender do que para ensinar, para falar bem a verdade. Pode passar? Pode passar. Então, eu queria só encerrar, porque eu não quero ocupar muito o meu tempo, ocupar o tempo de vocês. E dizer que nós estamos à disposição, né, para trocas, para conversas, por meio do e-mail. Pode passar, Cristina. No final, aqui tem as outras publicações, que são em torno de educação. Aqui na lâmina trouxe mais três títulos do núcleo de acessibilidade, que são trajetórias, e outras falam sobre avaliação. Enfim, são publicações que nós ainda temos muito por fazer. 2017 já está com o catálogo também comprometido, né? Mas eu queria deixar o nosso e-mail, que é pcom@ufsm.br, e também o meu e-mail pessoal, que é mariliabarcelos@gmail.com. Torno a dizer que é um prazer estar aqui. Vocês não têm noção do quanto eu me dei conta como coordenadora desse projeto de extensão da Editora Experimental e como professora, do quanto há por ser feito, do quanto há para ser realizado, né? E que a gente ainda está engatinhando nisso, né? Começando, mas que temos muita intenção, boas intenções, né? E espero, então, contar com vocês. Por hoje era isso. Agradecemos à professora Marília, muito obrigado. E eu gostaria de reiterar assim, a importância desse interesse, dessa disposição, professora, porque é nessa rede que a gente vai conseguindo construir novos horizontes, né? Nós tivemos esses três livros que foram lançados pela editora e que os autores, as organizadoras são a professora Silvia e a professora Ana Cláudia, e tinham o propósito de serem acessíveis, inclusivos, né? Não serem livros apenas para pessoas com deficiência visual ou sem deficiência, né? Para todos, e foi bem trabalhoso. A gente está aprendendo junto, né? O que foi feito foi, na verdade, um e-book em formato PDF pesquisável, né, professora Marília? Cuidamos alguns detalhes, por exemplo. Em geral, nos e-books, as primeiras páginas são imagens. Imagens já não são codificáveis pelos softwares leitores de tela que são usados pelas pessoas com deficiência visual, principalmente pessoas cegas. Então, o leitor de tela vai passar ali por cima daquela imagem, vai dizer graphic, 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 e não diz o conteúdo, né? Mas colocamos a escrita dessa capa e folha de rosto e assim por diante. Então, a pessoa abre o PDF, a pessoa cega, abre o PDF com o leitor de tela, já vai ler o título, vai ver autor, edição, etc, etc, etc. A paginação, que também é algo que, até onde eu percebo, nos e-books ela é visual, deve ter algum formato em que eu consigo chegar lá na página, digamos, 138, vou conseguir visualizar a página ou chegar lá direto, enquanto que para nós a gente vai ter que ficar contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 130 e... Opa, me esqueci. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Não dá para ficar fazendo isso, né, minha gente? A gente tem... Já é... Olha, eu fico às vezes até indignado que alguém reclame que a gente peça acessibilidade. Porque para vocês, vocês pegam, põem ou marcam a página ali,
senta embaixo, pega o livro embaixo do braço, vão ali, senta na cadeira, abre na página e continua lendo. A gente tem que ligar o computador, tem que abrir o arquivo. Se o PDF for muito grande, tipo daqueles que tem 500 páginas, é muito comum dar pau no Adobe. E a nota de rodapé. Aí tem que achar a página, aí tem as notas de rodapé, daí você está todo na linha de raciocínio ali do texto, daqui a pouco vem uma nota de rodapé com outra lógica, você cai totalmente fora da lógica e aí tem que voltar com as setas para cima, pegar o raciocínio de novo e passar rapidinho por cima da nota de rodapé, continuar lendo. Aí lá no final da outra página já vai ter outra nota de rodapé. Então é uma missão. É uma missão. Eu diria assim, ó, eu voltei ali o slide um pouquinho, Christian, só para mostrar para eles. Existe dentro do site do Núcleo de Acessibilidade um link com os PDFs dos livros, que é justamente isso que o Christian está comentando. Então, vocês vejam, é quase impossível a gente fazer qualquer material da mesma maneira que faz um PDF comum ou mesmo um EPUB. A nota de rodapé não funciona, a ficha catalográfica é uma imagem, é difícil de leitura para quem trabalha, né, com acessibilidade. Então, assim, ó, se a gente não tem a parceria, é impossível se produzir esse material. Não se sabe, porque não se queira, né? Porque não se conhece, né? Porque não se conhece. Eu acho que a prática vai te dando a cancha e sabendo como lidar com isso, né? Mas assim, o que eu vejo é que é um projeto a médio e longo prazo. Não é um projeto assim, imediato. Ah, então vamos fazer. Não, tem muito detalhe, é muito específico. Né? Ele foge muito do roteiro de produção de um livro em PDF fechadinho, entende? Então, é muito detalhe mesmo, viu? Posso só complementar? Para esse tipo de necessidade que vocês estão falando, de marcação, de leitura de imagem, quando você tem uma publicação que tem imagem, imagens complexas, às vezes, que até a audiodescrição é um pouco falho, a gente tem um formato em DAISY, que permite, é um digital, né? Accessible Information System, né? Então, DAISY é uma sigla, é um consórcio internacional. Aqui no Brasil, a gente tem esse formato. O MEC, que trouxe esse formato por meio do MEC DAISY, a fundação, ela redesenhou o DAISY, né? E a gente produz nesse formato, com navegabilidade, com marcação de texto, soletração de palavras, né? Para não perder esse contato com a palavra, com índice, com uma biblioteca, porque hoje eu estou lendo tal livro, fiz as marcações nele, depois eu preciso ler outro livro para estudo. Então, existe um formato mais adequado para esse tipo de publicação, que é o formato DAISY, né, que é Digital Accessible Information System. Yeah. E o MEC DAISY, ele permite, ele é aberto, né, ele permite que você produza o seu livro em DAISY. Né. Esse que a fundação tem, ele não é um formato aberto, que é o DD Reader. A gente mesmo é quem produz, o nosso editorial é quem produz essa publicação, mas que é possível também a gente ver formas de como ensinar e como difundir essa forma de produção de livro digital DAISY, que é um consórcio internacional e que aqui no Brasil a gente já tem duas versões. Então, ele é possível. Ah, perfeito. Na verdade, a gente entrou em contato com o DAISY, se não me engano, foi DAISY a Luciane, Latino, né? Ou a Luciana, ali na Letras. Não sei se ela está aqui agora. Foi por meio de um TCC, né? Mas precisa dedicação para aprender a linguagem, né? Para instalar, você precisa ter um computador. Mas e nada que não se faça junto com, de repente, com a área de tecnologia, né? Que eles podem dar esse suporte de ferramenta. E quem trabalha com a Letras, né, o pessoal de editorial, entra com a produção do livro, no,
diagramando como se quer, né? E o pessoal de informática dando a melhor plataforma. Inclusive, ele é mais fácil para você disponibilizar no site, porque aí é um livro digital. Você coloca ele para ser baixado, zipado, o que seja, e aí ele, a única dificuldade é que ele precisa de um leitor, né? A gente tem um leitor gratuito, então vocês produzem, baixam o nosso leitor gratuito e faz essa leitura do livro. Ele é, o DD Reader, ele é tanto para computador quanto para Android. Então, é um livro que pode ser lido também num tablet, no celular. No celular. Obrigada. Agora, Perla, ano passado ou ano retrasado, eu soube de, antes de eu vir para cá, cerca de 1-2 meses antes de eu vir para cá, eu soube que a nossa biblioteca comprou, assim, milhares de livros digitais, e-books, né? E quando foram verificar se esses livros eram acessíveis, nenhum deles. O pedido por e-books foi até, houve uma certa insistência para que fossem livros e-books, né, livros digitais, justamente para que fossem mais acessíveis. É. E quando uma colega nossa foi verificar, não eram. Então, não sei como é que a gente conseguiria casar essa acessibilidade universal, esse desenho universal. Né? É precisa, quando a gente fala em e-book, quando a gente fala em livro digital, ele não é único. Então, a gente precisa entender o que está sendo considerado digital, né? E o que é o digital acessível. Por exemplo, o PDF é um livro disponibilizado em uma plataforma digital, né? Ele tem a sua extensão lá, PDF, e você consegue abrir ele no computador. Você tem o MOB, que é por determinados tipos de equipamentos. Você tem o EPUB, que é um formato também digital. Então, existem muitos formatos digitais e você precisa encontrar um que seja acessível, como o DAISY, ou como o EPUB, que ele não foi criado com a finalidade de ser acessível, mas acontece que a plataforma que eles criaram acaba sendo acessível para os leitores de tela, né? O EPUB. Então, hoje, no mercado editorial internacional, já se pensa no e-tipo do EPUB, que tenha várias saídas, né? Que você produza numa única plataforma digital e que possa sair os input, né? que eles falam, os input, que você possa tirar ele em áudio, você possa extrair ele em braille, você possa extrair ele em tinta. Então, há esse grande leque quando a gente fala em livro digital, né? Algumas pessoas... E no Brasil, né, o meu marido trabalha em editora, a gente conversa muito do que a gente considera de livro digital aqui no Brasil. Muitas vezes a gente tem um livro que está num formato que a gente lê no computador e a gente já o considera digital. E quando a gente tem esse formato, que ele se adequa, por exemplo, você pegar um EPUB e um PDF, tem muita diferença, né? O EPUB, ele se encaixa no meio que você está fazendo a leitura, e ele não tem bordas, o texto se adequa sem separação de palavras no suporte que você está lendo. O PDF, se ele é salvo naquele formato fechado, você passa o leitor de tela nele. Sabe quando a gente está querendo copiar um texto do PDF, a gente grifa ele, dá um copiar e não vai? Esse é o formato fechado. Esse é o formato que o leitor de tela, inclusive, não vai ler, né? Então, ele é digital, mas não é acessível. Quando a gente pensar em livro digital, ainda assim, livro digital acessível tem que ser pensado junto, porque não é a mesma coisa, né? E uma coisa que tu falaste, assim, que dentro da comunicação a gente já trabalha, né, com o EPUB. Na verdade, o EPUB é uma linguagem que vai permitir o uso de multiplataformas, porque nele cabe vídeo,
áudio, imagens. Então, fica mais fácil e a pluralidade de informações é maior. As linguagens são muitas. Cabe saber se o usuário vai identificar que ele precisa baixar um leitor de EPUB, porque, senão, ele vai ali, clica no EPUB e não vai conseguir ler. Uhum. Então, eu acho que... tem muito ainda de alfabetização. Que é a mesma coisa do DAISY também, né? Também acha que do vai DAISY. Baixar o DAISY. É acessível, mas você precisa de um leitor. Só que o DAISY ele é mais focado para pessoas com deficiência. Sim. E o EPUB, qualquer um pode ler, com deficiência ou não. Uhum. Né? Então, no caso, ele fica mais universal, talvez? Ele é mais próximo de um desenho universal. Então, eu vejo assim que é uma questão de educação também, né? Da gente ir aprendendo a lidar com isso e abrindo espaço e tentando, né? O livro em PDF que a gente fez esse de educação à atenção, aprendizagem, foi um desafio, porque a gente achando que estava o máximo, aí o Cristiano dizia, mas não está lendo nada, e nós, mas como? O que, que tem que mudar? Aí é muita conversa. Então, assim, sem diálogo, exato, não dá para ir adiante, né? Tem que ter diálogo, tem que ter paciência, tem que pesquisar, buscar para acontecer, para as coisas acontecerem, né? Mas a parceria é fundamental. Bom, colegas, a conversa está muito boa, a produção nessa edição está excelente, né? Mas nós temos a fala do professor Daniel, pela Academia Santa Mariense de Letras, mais uma entidade aqui de Santa Maria que aceitou o convite, vem participar conosco aqui da Rede Leitura Inclusiva e fortalecer o trabalho. Então, eu convido o professor Daniel Arruda Coronel a fazer uso da palavra, por favor, e mais uma vez agradeço a presença e o aceite ao convite. Muito obrigado, professor. Ah, você está aqui? Tá. Aqui. Ah, à direita aqui. Tem microfone aqui ao lado. Então, boa tarde a todos. Quero agradecer a oportunidade para conversar sobre um tema tão caro, tão importante, relacionado à acessibilidade, e trazer um pouco a visão da Academia Santa Mariense de Letras. Antes de falar sobre a visão da Academia Santa Mariense de Letras, eu queria falar um pouco sobre como é que foi e está sendo a minha relação com o tema da acessibilidade. A minha formação é na área de gestão, sou economista e administrador, ligado ao Departamento de Administração da UFSM. E em 2014, eu assumi a editora da UFSM. A editora da UFSM é responsável pela produção técnica, científica e tecnológica da comunidade universitária, através da publicação de livros. A editora está fazendo esse ano 35 anos, já tem aproximadamente 300 livros impressos. Quando nós assumimos a editora, uma realidade com que nós nos deparamos foi a seguinte. Como estava a questão da acessibilidade na editora e como estavam as perspectivas de acessibilidade na editora? Até 2014, a editora da UFSM não tinha nenhum livro publicado em formato eletrônico. Não tinha nenhum livro também em formato braille. O que, que nós montamos uma comissão, organizamos uma estrutura para a publicação dos livros eletrônicos. O primeiro desafio relacionado a isso era a questão da plataforma. Então, nós fizemos uma parceria com a FGV de São Paulo para os nossos livros em formato eletrônico estarem disponíveis nesta plataforma. Até o final do ano, a editora da UFSM deve chegar
a aproximadamente 30 livros em formato eletrônico. Desses 30 livros, todos em formato EPUB, com disponibilidades de fotografias, de imagens, de vídeos. Mas ainda nós não conseguimos dar o salto que nós gostaríamos, ou seja, deixá-los ainda mais acessível, com condições de atender uma gama maior da sociedade, ou seja, de todos que quiserem conhecer, que quiserem ter acesso a esses materiais, estarem em sinergia. Nesse sentido, nós fomos ver como é que as outras editoras universitárias estavam, como é que estavam as outras editoras universitárias. Uma realidade que nos chamou a atenção: as editoras universitárias são ligadas à ABEU, Associação Brasileira de Editoras Universitárias. E esse tema, por mais pertinente, interessante e um tema relacionado à justiça social, por mais pertinente que esse tema seja, grande parte das editoras universitárias não tem ainda livros, materiais didáticos que tenha um formato acessível. Isso foi uma questão que nos chamou a atenção. A Associação Brasileira de Editoras Universitárias tem dois GTs para discutir isso aí, nos últimos anos foi implantado, como tornar os materiais que essas editoras publicam em formato acessível. Então, essa é uma questão que, nos dois últimos encontros da ABEU, em 2015 foi feito aqui em Santa Maria, 2016 foi realizado em Viçosa, teve dois GTs para discutir essa questão, ou seja, como tornar esses materiais acessíveis, deixar esses materiais à disposição da comunidade acadêmica, com o objetivo de nós termos materiais de qualidade, mas que efetivamente cumpram o seu fim, que é contribuir para a inclusão, para a construção do processo de conhecimento. Agora, falando um pouquinho da Academia Santamariense de Letras. A Academia Santamariense de Letras é uma entidade sem fins lucrativos. Ela sobrevive de doações de seus membros, e com essas doações a Academia edita por ano dois livros, um relacionado ao concurso infantil e um outro relacionado à antologia, com artigos dos acadêmicos. Esses livros são feitos, como eu disse, com apoio dos acadêmicos e de patrocínios das entidades empresariais da nossa cidade. Não obstante isso, até hoje nenhum desses materiais publicados pela Academia está em formato nem eletrônico, nem em braille. Nesse sentido, é um material que, por mais importante que seja, acaba ficando restrito a um nicho da sociedade. O que a Academia está fazendo? A Academia montou um grupo para discutir isso aí, com o objetivo de nós, a partir de agora, da edição deste ano, da antologia deste ano e do concurso Inês Sofia deste ano, começarmos a ter esses materiais também em formato acessível, ou seja, em formato em braille e em formato digital. Então, nós estamos estruturando, vendo as possibilidades de termos os materiais editados pela Academia de Santamariense de Letras que consigam atender todos os nichos da sociedade. É uma tarefa difícil, claro que é, principalmente num momento de restrição macroeconômica, num momento de dificuldade econômica, mas a Academia Santamariense de Letras não pode e não há de se furtar de um desafio tão importante para a nossa cidade. Então, através dos seus GTs, através da sua direção, através dos seus acadêmicos, ela quer fazer o
que esses materiais sejam publicados em braille e em formato digital. Concomitantemente a isso, o que, que tem sido feito no âmbito da Academia Santamariense de Letras? A Academia Santamariense de Letras anualmente realiza o concurso Inês Sofia Vargas. E uma forma de, interação é que, como a academia tem vários, professores, várias pessoas que, que conhecem esse tema, estão indo em escolas, creches, em vários órgãos, com o objetivo de tentar, através da linguagem de, braille, tentar colocar, expor o que, tem nesses livros. Ou seja, é uma forma ainda incipiente, muito, simples, mas é o que nós estamos fazendo. Já é um primeiro passo para nós avançarmos. Claro que temos que avançarmos ainda mais. A academia reconhece essa questão, reconhece que está muito aquém do desejável e do necessário para atender às demandas da sociedade. Então, nós, a academia vem fazendo estudos, vem trabalhando, vem dialogando para que as próximas edições dos ensaios, da antologia, das obras publicadas no concurso Inês Sofia Vargas esteja, sim, em formato acessível. Então, nós reconhecemos, sim, esta questão e queremos cada vez, num futuro muito próximo, ter materiais disponíveis e atender uma gama significativa da sociedade. Ou seja, quanto mais a academia tem um papel importante para a difusão do conhecimento, mas para esse papel ser plenamente cumprido, é fundamental uma ampla acessibilidade. Então, este é um desafio que a Academia Santamariense de Letras reconhece e quer colocar em prática. Eu agradeço a oportunidade por estar aqui. Me coloco, a partir de agora, à disposição para algum esclarecimento, algum comentário. Muito obrigado. Que maravilha, professor. Olha, muito obrigado. Eu gostaria de fazer uma pergunta bastante direta, talvez, peço desculpa, talvez se eu for muito direto, mas qual a perspectiva assim, em relação a, uma próxima edição da academia? Ainda para esse ano alguma publicação? Para esse ano, eu acho difícil, mas para o ano que vem, sim. Ano que vem. Eu acho que ano que vem a academia provavelmente já tenha o livro oriundo do concurso Inês Sofia Vargas e da antologia disponível em formato eletrônico e em formato braille. Isso é uma questão que nós queremos sensibilizar aos setores empresariais, setores produtivos, que é quem patrocina os materiais editados pela academia, que eles nos ajudem a fazer mais, e fazer mais nesse momento é fazer, fazer esses materiais em formato digital e em formato braille. Esse é o nosso desafio, é o que a gente vem querendo fazer, vem tentando fazer uma gestão com esse objetivo. E um formato digital com audiodescrição das imagens, existe a possibilidade? Existe a possibilidade. Tá. Principalmente porque o concurso Inês Sofia Vargas é um concurso infantil, então é possível, sim, que essas imagens sejam trabalhadas com isso, já no começo. Mas que maravilha. E então, no âmbito da editora, nós estamos com... falando um pouquinho sobre a editora da UFSM, tem um livro que vai ser apreciado pelo Conselho Editorial nas próximas reuniões, onde ele já está, o projeto que os autores submeteram do livro, ele já está, o projeto gráfico do livro, ele compreende o projeto do livro impresso, o formato eletrônico e o formato em braille, com imagens e audiodescrição. Professor, até eu estou pensando, agora eu coloco para avaliação de todos, né? Que nós, ali, pelo Núcleo de Acessibilidade, para esse ano, nós temos a intenção de comprar um equipamento
que tem é um equipamento que nós vimos lá na Biblioteca de São Paulo, né, Perla? Que é aquele equipamento que tem a linha Braille junto, que digitaliza, pode transformar o texto em áudio, mas o que mais, e principalmente em Braille, né, para que a pessoa possa ler através do Braille, mesmo que a versão seja digital. Aí eu pergunto, é óbvio, eu entendo que a versão EPUB, como o professor Daniel tem dito, ela facilita, digamos assim, no mínimo 50% do trabalho, porque eu vou colocar aquela versão já adaptada. Quando eu pego um livro em texto e coloco ali para osserizar, passar um OCR para digitalizar primeiro, depois osserizar, que é passar o OCR por cima, para ver, para converter de imagem para texto, acontecem alguns erros. Vai ler daqui a pouco palavra, vai ler palavra, porque vai trocar o L por I. E assim outros erros que acontecem. Quando eu já estou com a versão EPUB, ela já está toda correta, com a grafia correta, tudo certo. Eu lanço, ela estando aberta, eu lanço para dentro daquele equipamento, eu tenho a possibilidade de convertê-la para áudio, tenho a possibilidade de convertê-la para Braille, inclusive lendo, no caso de uma pessoa cega que faça uso do Braille, ou uma pessoa surda ou cega que só tem o Braille para fazer a leitura. É uma versão muito mais interessante. Sim, né? Se tu me permite uma observação, na sexta-feira está sendo aberta a Bienal de São Paulo. Um dado que eu trago aqui, a Bienal tem disponível aproximadamente 150 mil livros. Vai ocorrer no período da Bienal aproximadamente 2 mil lançamentos. Sabe quantos livros na Bienal vão estar disponíveis em formato Braille? Não chega a 100. 150 mil livros, quem for visitar a Bienal vai ter à sua disposição, vai ocorrer mais de 2 mil lançamentos, e desses livros não vai chegar a 100 os que são em formato em Braille. Antes de vir para cá, eu chequei esse dado, para vocês verem como essa questão, por mais que tenha sido, nós estamos avançando, ainda precisa de ações mais objetivas e mais concretas. Nós não vamos chegar a 100 no que é considerado um dos maiores eventos da América Latina. 0,0075% dos livros. E esse número, na minha opinião, é o número da exclusão. Esse número explica a exclusão. Né, de forma sutil, talvez alguns até pensem, nossa, mas 100 livros para as pessoas cegas, qual é que é a pessoa cega que vai ler tudo isso? Né? Mas e qual é que é a pessoa que enxerga que vai ler 150 mil livros? Né? Então, é o número que mostra a nossa exclusão. Né? E aí, quando o estudante com deficiência visual entra na universidade, nem não precisa ser na universidade, mas vamos trazer o nosso exemplo, a gente tem que correr para conseguir dar para ele o básico, né? Transformar ali, digitalizar as apostilas e transformar para um formato que ele consiga ler pelo computador e aquilo ali. Se ele quiser ler alguma coisa a mais, não tem. Aí o colega lá vai... E a gente sabe que na universidade os bons profissionais não são os que sabem o básico, né? Então, outra forma de, que a gente sabe, né, de exclusão também. Se eu sei só o básico, na hora de ingressar no mercado de trabalho, eu já estou em desvantagem em relação aos outros. Né? E aí há quem questione reserva de vagas. Por que reserva de vagas para quem tem deficiência? Né? Se não for desse jeito, eu não estaria aqui para começar. Né? Equidade. Né? Equidade, é. Tá essa caminhada toda até a gente conseguir... Precisa dar o mesmo ponto de partida para todos. Né? É. E como o ponto de partida ela já vem com deficiência, com déficit mesmo, né? ela é necessária desde a educação básica,
a pessoa com deficiência já sai em desvantagem, então chega algum momento que você precisa equilibrar esse ponto de partida, tanto para deficientes, para afrodescendentes, e aí a gente entra nessa questão da cota, e aí as pessoas vêm com a questão da meritocracia sem analisar todo esse contexto por trás, né? Então, não é tirar vantagem, é dar o mesmo ponto de partida. É. E que, mesmo assim, né, você pode dar o mesmo ponto de partida, mas para um você pode dar o tênis de corrida e o outro vai correr de chinelo ainda. Chinelo. Né? Então, e tem que chegar ao mesmo... Aí, tem que chegar da mesma forma lá na linha de chegada. Ah, e se o de chinelo não chegar é porque ele é preguiçoso. Ele é preguiçoso. Porque não sei o que é. É complicadíssimo. Pessoal, perguntas? Manifestações? Alguém com a mão levantada? Não, tem ninguém com a mão levantada. Não? O pessoal está quieto hoje, mas... Nenhuma dúvida, alguma manifestação? Pessoal, William está aí ainda? Pessoal da Libras? Já foi. Ah, sim. Então, gente, eu agradeço mais uma vez, professor Daniel. Olha, que maravilha tê-lo aqui conosco. Já quero contar com tanto com a editora da universidade quanto com a Academia Santa Mariense como associada ao nosso trabalho aqui, ao nosso grupo, né? E agradecer mais uma vez assim por essa proposta tão otimista, assim, essa projeção assim, de ano que vem já termos livros em formatos acessíveis, né? Quiçá nós tenhamos mais entidades convidadas que aceitem o convite e mais do que aceitar o convite que venham aqui com essas propostas concretas, né, para que a gente consiga transformar a leitura inclusiva, né, na prática aqui de Santa Maria e da nossa região. Então, mais uma salva de palmas, por favor. Obrigado. Muito obrigado, professor. Valeu, professor. Obrigadão aí. Isso aí. Enfim, pessoal, a gente tem, nos últimos minutos, antes de finalizarmos, 10 minutos, nós temos uma proposta, pessoal, de planejamento das nossas próximas atividades, né? Nós estamos no nosso segundo encontro. Nós tivemos, então, até agora, o encontro de lançamento dia 2 de dezembro, que foi quando surgiu o GT Centro Rio Grande do Sul. Tivemos o nosso primeiro encontro no dia 6 de julho, com a data em que foi comemorado o primeiro ano da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. E estamos hoje, então, no nosso segundo encontro. Como nós falamos lá em São Paulo, em junho, no encontro nacional, nós ainda somos bebês, estamos ainda engatinhando, né? Mas eu acho, percebo, noto que a gente está, que estamos indo muito bem, né, Cristina, né, Perla? Nós estamos conseguindo avançar, mas a proposta, como a gente sabe, é rede de leitura inclusiva, e rede se faz com várias parcerias, né, várias pessoas, várias entidades. Então, o planejamento também tem a proposta de ser em rede. Então, assim, o primeiro ponto que eu gostaria de levantar é a proposta, o planejamento de um próximo encontro. Quando, né, poderíamos fazer um próximo encontro? Qual a proposta? Né, mas, primeiro, uma data. O que, que os colegas aqui presentes entendem que poderíamos... Né, nos propor para nos planejarmos para o próximo encontro, assim. Estamos em pouquinhos, né, agora no final, e eu acho que por uma questão de encaminhamento,
desse convite que a gente faz para a rede, o que, que a gente gostaria muito, né, dessa reunião que o Cristian está propondo? Eu acho que a gente precisaria do contato de quem esteve aqui, né, presente nesse dia, a disponibilidade em participar da rede. Nossa, está dando microfonia. E aí, o que é importante nessa rede? Que a gente tenha lá nela o professor, agora, né, contando com a Academia, né, Santa Mariense de Letras, que a gente tenha o projeto experimental, né, da editora, que a gente tenha o leitor com deficiência visual, o leitor com deficiência auditiva, porque já que a gente quer pensar em atividades inclusivas, a gente precisa saber também qual é a necessidade desse leitor com deficiência auditiva, né? Como que tem sido o acesso, os formatos de livro, e a gente vai conseguir, por meio dessa conversa, né, que seria uma não nesse formato aberto, né, eu imagino que seja uma reunião mais de trabalho mesmo, para pensar em propostas conjuntas, né? Para cada um trazer onde que está a sua dificuldade e pensar numa ação de ponto de partida, que é sempre assim, né? Uma primeira ação que a gente consiga sanar uma primeira demanda e os próximos passos, né? Eu acho que poderia sugerir uma data não tão longe, né? Daqui a um mês, e que pudesse ser num local de fácil acesso para todos e a gente entrar em contato. O que você acha? Sim, pode ser ótimo. Eu, como não conseguirei daqui a um mês estar aqui novamente no Rio Grande do Sul, em Santa Maria, eu posso participar via Skype também, me coloco à disposição. Sim. E aí a gente, nessa conversa, consegue montar aí qual que seria a nossa ação em rede, né? Ação em rede Centro, sim, RS. Sim. Pode ser? É, vamos anotar aí os contatos, Cristina? Tem o contato do pessoal que participou? E aí a gente entra em contato propondo uma data. Eu acho, sim. É a questão do usuário, né? É a questão do usuário com deficiência visual. No dia 2 de dezembro, a associação esteve junto, a CDV, né? Hoje esteve alguém da CDV? Eu acho que não. Não? Não. Tem algumas pessoas que já foram. Tá, eu acho que esse é um ponto fundamental. Eu tinha certeza que hoje estariam aqui, mas, né, talvez até pudéssemos propor a próxima reunião lá, essa reunião boa, mais de planejamento, né, de um grupo mais de representantes, assim. O que acham? Eu acho legal. Não tem um representante de lá aqui, mas eu acho que pode ser feito o convite para a próxima reunião acontecer lá. Então, garante a participação deles, que são tão importantes também. E aí a gente sugere por e-mail, continuando nesse contato, né, sugere por e-mail algumas datas e ver a disponibilidade deles também, né? E nos receber. Isso. E que seja uma roda de diálogo mesmo, né? O próximo encontro, que a gente consiga estar mais pertinho, né? Esse, a gente está participando hoje de um evento que é aberto ao público, né? Tem um formato diferente, mas que a gente possa fazer uma reunião de roda de conversa, de sentar e planejar, né? A muitas mãos e a muitas vozes. Isso. O que pode ser feito. Nelson. E Silvio e Marileia, a CDV é próxima da Associação de Surdos? Para o pessoal chegar lá é tranquilo? Mas eu digo para ir, para chegar até lá, não no sentido, talvez, tu fala no sentido físico ou ideológico? Ah, físico. Mas o pessoal se importaria de ir lá?
Como? Do surdo. Do Isso. É, não, em sentido assim, ó, de existe alguma resistência em de fazer-se uma reunião, porque a proposta é de leitura inclusiva, né, Nelson? O William está aí ainda? Tá, William e Thaís. Tá. Quem é que é o presidente da associação hoje de surdos? O Tomás da pedagogia? Da educação especial? Tá. Existe algum Mas você, William, e você, Thaís, se fizermos a próxima reunião lá na Associação de Cegos, vocês vão? Tá. Não, é isso que eu queria saber. Eu acho que eu não estou me expressando direito. Porque, às vezes, existem algumas questões ideológicas, né? Isso que eu quis dizer antes, que achei que pudesse... Tá. Associação de surdos cegos nós não temos aqui em Santa Maria, né? Acho que não, né? Não tem. Tá, hoje nós estamos no dia 23, daqui a um mês. Não tem. Tá. Vamos ver uma data. O William e a Thaís deixaram um e-mail, Cristina? Pega. Tá. Então vamos planejar por volta do dia 23 de setembro. Daqui a um mês, mais ou menos, vamos ver. É, vamos fazer uma proposta. O que tu achas, Cristina? Tranquilo? E aí fazemos essa reunião. Vou entrar em contato com a associação para ver se qual é que é a disponibilidade deles de horário, de local, né? Eu sei que lá também tem atividades. Fazemos essa reunião lá. E, enquanto isso, a gente faz eu acho que... Né? Fazemos o encerramento, então, hoje. E eu, particularmente, fico muito feliz. Olha, tivemos, assim, avanços bem interessantes. E contamos com a participação de todos no nosso próximo encontro, então. Ok, pessoal? Muito obrigado. Oi. É lá na associação, em princípio, porque eles não têm vindo. A gente vê uma forma de conseguir. Vamos ver se a gente consegue da universidade ou, depende, daqui da prefeitura. Vamos ver se a Annelise consegue vir, ou se não da universidade, né, Karine Nelson? A gente vê como é que a gente consegue. Porque como o GT surgiu dentro da universidade, está sendo moderado por nós, talvez a gente consiga, dependendo dos horários, né? Porque a gente sabe que a correria é grande, né? Mas vamos organizar isso tudo para ficar certinho. Não se preocupem, Thaís e William, em chegarem lá sem... Tá.